Olha a novidade que está chegando. Agora você não tem mais desculpa para deixar o seu carro sujo. Estamos chegando na cidade para mostrar o que é qualidade em limpeza de automóveis. A Estética e Lavacar Estrela Azul agora chegou para cuidar do seu carro. E o melhor, nós estamos pertinho de você, na Rua José Morosco, número 281, no bairro Vila Beraldo. Venha prestigiar os nossos trabalhos. Aqui você pode confiar. Trabalhamos com os melhores produtos e oferecemos o melhor serviço voltado em estética e limpeza. Confira essa novidade. Temos espaço preparado para dar aquele talento em seu carro. Falou em brilho e cuidado com o carro? Falou Estética e Lavacar Estrela Azul. Venha conferir. Aguardamos vocês.